trap. Ben, don't go into that ship alone. Sorry, Gwen. I can't hear you. I'm going in. I'll contact you as soon as I can. Ben! Ben! Kevin, we have to go and help him. I don't know if that's such a hot idea. I think that thing is almost at full power. If we go and help Ben now, we'll never get back in time to stop it. That's probably the control room floating up above Talvez the nós jogue com array. ele sim. I don't see any way to get up there. What O should foda da we parte que nós do? virou enormossauro é que mesmo se não tivesse o cheat de bagulho infinito, ia ser, provavelmente ia ter, tipo, I'll head out to the east and you head eu não sei west. explicar direito, mas Circle the closest não tower, precisa do take cheat out de whatever invencibilidade pra equipment ser that invencível lá. generates the force field. Não faz muito and fácil. we'll meet on the other side. I hope Ben will be alright. Essa Gwen é muito feia. Don't worry, he can take care of himself. It's pretty tough. And if you ever tell him I said that, I'll deny it. Come on, let's get going. Bem que podia ter o Gosmo no jogo, ia ser foda. Eu ia adorar. Eu gosto muito, eu gosto. Mas é o... Daí, Kevin. Tem ele no Vilgax Attacks. O Vilgax Attacks tem todos do Força Alienígena, só não o LX. Pega a madeira, menino. Try this on for Ele não quer. size. Pega. Que botão que é mesmo? Bolinha. Okay, now you're in trouble. Tem um chutinho. Só pra ele aprender. A gente fica transformado pra sempre, né? Então é roubado pegar o ferro aqui. Não, eu queria mais forte. Dá pra chegar no ferro agora? Dá. Ah, é R1 que transforma. You are what you touch, or at least I am. Nossa. Apaga até o fogo dele. Ai, quebrei o cristal do LOL. Ai, errei. Fica perto aqui também. Ah! Nossa, assustou. Que foi? Você me teleportou por causa da câmera bem na hora que eu jogar uma pedra no cristal e na verdade jogar a pedra na cabeça do bicho. Nossa, tem um bicho no ar. Olha! É, não é pare para o atropelamento. Já. Ai. Nossa, tá voltando. Ah, já Tem um monte de- quebrou o negócio. Tem um monte de coisinha pra gente pegar no caminho, porque a gente perderia a transformação, mas a gente não tá perdendo.
a forma de diamante do Kevin nesse jogo. Sim. Nem que acho que quando esse jogo lançou não tinha aquela forma ainda do desenho. Que acho que lançou bem no comecinho. Só fiquei spamando na taxa. Acho que aquilo era pra ser uma ameaça. Ah, mas dá pra desligar ela. Pera aí, onde que tá vindo isso aqui? É, ó. Tchau, não menos tentar acertar. Eu vou virar pedra um pouquinho. Acho que pedra e metal dão o mesmo dano, na real. Too easy. Por que duas pedras uma do lado da outra? Caso tenha dois deles que eu não pegar ao mesmo tempo. Isso aí não. Aí, Te acerta até o cristal. acho que deixa no final, eu quero. Mas não tem caminho pra frente. Ah, nós nem precisamos fazer mais nenhum puzzle igual nós fez naquela primeira fase do Kevin. Sim. Eu nem precisou matar esse carinha. Okay, Gwen. I took out Esse all pode the viver. generators. Ele é o quê? In Uma return ameaça to the só para guards seres that were comuns. protecting them. I'm heading to the rendezvous point. Agora você com a Gwen? Com a Gwen? Aliás. Eu não lembro nem o que ela faz. How are you doing? A pose dela de luta. I've been better. Can't talk now. I've got company. Be there as soon as I can. Dá pra dar golpe de judô nesse bicho, será? Deve dar. Aí, olha. Dá sim. Tio bullying volta. Aí, acho que já que nós não gasta negócio, acho que dá pra ficar dessa forma permanentemente. Nem sei o que ela faz, mas... Meu Deus, socorro. O violão. Dando bicho de fogo. Vai, Gwen. Ela não quer. É, a cabecinha dele já apagou já. Para, ele já tá morto. Ó, sincronia. Igualzinho. Na verdade, agora que dentro. Acho que nós morri antes. You guys are just plain unlucky. Não consegui. Ai, dá pra golpe.
eu ver. Ah, não. Droga. Explosive Wave. Quando que ele nem cai direito. Ele só levanta o pezinho. Deixa o coitado morrer em paz. Eles não tem nem counter pra essa explosão. Toma um golpe de judô. Só falta aquele ali. Então. Aí podia dar pra dar golpe de judô no outro. Começa a pegar o bicho. Ah, não mirei direito. Preta. Nossa. Ô, deu hit kill nos dois. Descendium. Não quero eles aqui não. Acho que essa forma de R1 dá mais dano também. Ele só dá mais defesa. E pô, né, tá dando hit kill. No cristal também, tipo. Olha. Droga. Então. A cabecinha já apagou? Eu já tava no chão já. Ah, olha, ele caiu. Deve ter o digno. Não. Será que dá pra empurrar esse besta aqui pra lá? Ele morre antes. Nossa, chega por um piso. Tá You okay? Fine. Looks like we took out the force field on Tower 1. Yeah, and I still don't see any way to get to that control room. Me neither. Agora é o Normassauro gigante. If we can't get inside, how do we stop this thing? We could try to take out the tower, now that the force field is down. Maybe. No way. Even with our combined powers, we can't destroy that thing. It's just too big. Did someone say? É legal como ele fica mais dinossauresco quanto maior ele fica. Eu não lembro disso não. Legal. Ben, you have to hurry. If you don't destroy those towers soon, I don't know if we'll be able to reverse the damage. No problem. I got this covered. Olha, olha, olha.